que parece, a família Naruto quer adotar um pet. Só que eu não entendi o porquê. Como é que é? Mas e aí, como é que vocês estão, meus queridos amigos? E eu sou o Goten. Se você não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo aí embaixo e ativando aquele sininho pra apoiar o canal, tá legal? Agora, deixa eu descer lá embaixo pra ver o que a família tá querendo. Porque, é sério, os meus filhos são os filhos mais insistentes do mundo. Então, talvez a gente tenha que comprar um pet pra eles. Mas antes de tudo, break dance do like. Se você ver o break dance do like e não deixar o like, é 7 anos de azar. Então deixa o like aí, tá legal? Deixa eu descer aqui. Cara, o que, que será que tá acontecendo, hein? Será que eles querem um pet mesmo ou será que eu tô ficando louco? Só ajeitar aqui. Calma aí. Calma aí que o Kisame tá preso pra cá. Né? Droga, Kisame. O que, que você tá fazendo aí? Eu vou ter que quebrar a janela pra ajeitar o Kisame. Ai, droga, né? Pronto, aqui. Calma aí, pronto. Ai. O que vocês estão querendo, hein? O que você tá empurrando o peixinho? Tô empurrando porque ele é insano, tá bom? Agora, o que vocês querem mesmo? Que eu não entendi ainda. Ah, eles tomam aqui. Eu quero um cachorro. Mas o cachorro é difícil de cuidar. Não tô nem aí, o Boruto tem, eu quero ter também. O Boruto tem um cachorro? Tem. Mas a gente tem um baita peixe insano, ó. Olha como ele é legal. Ele é feio. Sammy não é legal. Tá, ele realmente não é legal, mas... Olha ele comendo terra. Feio? Ele é um grande. Não, e ele não tá comendo terra. Você quer saber? Ele tá correndo comendo areia. Agora vambora. Kisame. Você gosta? Ai, vocês não gostam do Kisame. Tá bom, então. Vem comigo, então, pra vocês verem. Ai, ai. Tá bom. Sakura, já que eles querem comprar um cachorro, vamos lá. Onde fica essa loja de cachorro, hein? Vocês não têm noção. É muito longe. Tipo, muito longe. Ah, não. Tá bom. Que droga, cara. Ah, eu vou ficar muito cansado, Sakura. Já tô cansado. Ai, até que enfim a gente chegou. Quê? Ué, você não disse que era longe? É, mas é longe. É louco. Sakura tá muito sedentária. Ai, caraca! Meu Deus, sou um monte de caquiba. É. Oi, Goten. Oi, cachorrão. E aí, o que você tá fazendo aqui? Come seu bolo. Ah, meu bolo. Tá uma delícia. Come o outro também. Uma delícia, hein? Ah, o que você quer? Kiba, a gente tava querendo aqui, então, é... Como é que fala? Comprar um cachorro. Comprar um cachorro? Sim, o Akamaru, de preferência. Não, o Akamaru nunca. Nunca, pode tirar os olhos. Ah, então tá bom. Então eu quero... Não, já sei. Uou, olha esse cachorro! 10 mil conto. Que bonito. Kiba, 10 mil conto? Aí não tem graça. É... 5 mil. Kiba! 10 conto. Ah, tá, 10 conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caraca, eu vou levar esse cachorro. Ele gostou de você, ó. E aí, dog? Já sei, o nome dele vai ser Kakaroto. Não vai. Como assim não vai? Eu tenho um nome melhor. Eu tenho um nome pra ele. Fala aí, Sakura. O nome dele vai ser Sakurão. Sakurão? Que nome horrível. O nome dele Espera aí. Tenho uma ideia muito melhor. Então, gente... Gotolo? Tá louco? Tá bom, o nome dele pode ser... Já sei. Que tal se a gente fizesse uma batalha pra escolher um nome pra ele? Gostei. Pode ser, mas esconde ele em um lugar pra não se machucar. Esconder ele não, né? Eu vou levar ele comigo. Quer ver? Ele tá muito pesado! Nossa, eu achei que você fosse mais forte, querido. Eu tô puxando ele, não sei se você tá vendo, mas ele pesa mais que... Não, mais que você é exagero. Como é que é? Não, achando o quê? Não, brincadeira, tá bom? Vem pra cá, doguinho. Quer subir em cima dele. Não é pra subir em cima dele. Por que não? Porque você é feio, menino. Tá bom, vem cá. A boca, velho. Ai, ai, vem cá. Ah, deixa ele solto. Vem cá, tem lugar pra você ficar. Ele... Ele vai gostar desse lugar, hein? Vem cá. Ali, cachorro. Ali, ó. Ei, cachorro! Vem cá. Vem cá. Você vai gostar muito desse lugar. Ele é gordo, ele não desce. É sério isso? Ai, cuidado pra não bater nele, que ele morde. Já sei, vamos quebrar aqui pra ele entrar. Depois a gente arruma. Vem cá, cachorro. Você tá brincando comigo, cachorro? Agora ele desce. Teimoso. Ali, cachorro. Tá bom, empurra ele. Meu Deus, a mamãe é muito lerda. Empurra ele aí. Tô tentando. Ai, ele é gordo, ele ainda não passa. Vem cá, dog, entra aqui, tem uma casinha pra você. Eu sempre quis um cachorro. Eu sempre quis um cachorro. Já sei. Ah, mas a gente tem um peixe. É, só que eu não esperava que ele fosse tão gordo, né? Vem cá. Escondeu ele. Não, é só que eu não esperava que ele fosse tão... Dá licença. Beleza, aqui. Pronto, fica aí, cachorro. Ah, ele entrou na casinha!
bonitinho, cara. Você dá lamen pra ele, ele fica forte? Não dá lamen pro cachorro, não. Ele jogou o lamen no cachorro. Tá bom, vambora. É hora da batalha pra ver quem que vai dar o nome dele. Ih, caída, esqueci que esse cara agora tá com defeito, né? Tem que se segurar na parede. Pronto. Tá bom, vambora. Vamos lá, então. Ih, quem vencer a batalha leva o nome do cachorro, hein? Beleza. Tá bom. Vai ser nossa arenazinha de batalha aqui atrás. E vai ser insano. Tá legal, vambora. Cola aqui. E ativem seus modos. Vai lá, primeiro o Goten Jr. Sharingan. Qual o nome que você quer? Não precisa falar o nome ainda não. Agora você. Papai. É só uma coisa. Não. Não vale ativar o modo mais forte, hein? Ah, para. Tá bom, vou tirar meu modo mais fraco. Karma de Gen. Não. Sua mãe tem uma lesma. Tá bom, vamos lá, hora da luta. Pode vir. Tá. O Kiba tá assistindo a luta, é isso? Primeiro você. Shanaro. Posso usar o Shanaro também? Pode não. O nosso ataque agora não vai ser Shanaro, vai ser... chá de camomila. Chá de bolo. Essa Sakurai tá imortal, é? Shanaro. Caio, eu vou finalizar essa luta, hein? Quero nem saber. Ai, estamos batendo pelo pé. Ai, meu pé. Pronto, vence sua mãe. Eu vou dar o nome do cachorro. Não, eu vou. Vai ser eu. Vem cá, não vou perder pra criança não, hein? Não, tá bom, desisto. Tá doido demais já, tá bom, desisto. Agora é entre vocês, vai. Agora eu e o Goten Jr. Vai lá, Golden, vai, Goten Jr. Vai, cara. Vocês são muito ruins na luta, hein. Pelo amor de Deus, nenhum acerta nenhum, hein. A gente é muito Goten Jr. ganhou do Golden. O que você tá fazendo aqui, ô cachorro? Eu tô só olhando, fiquei curioso. Eu sou quem trouxe bolo. Caramba! Você é meu novo melhor amigo. Não é não. Tá bom, vem cá. Bolo. Já sei, querida, quem ganhou foi o Goten Jr. Qual vai ser o nome dele? Qual vai ser o nome dele? Bolo. Ah, é um bom nome! Representa a família que ama bolo, né? Realmente vai ser bolo o nome dele. Tá legal, é um nome que eu achei interessante, mas... Vamos ver como é que ele tá? Uhul! Tá pelo lado aqui. E aí, cachorro? Ai, que bonitinho. Tá bom, bolo, come bolo aí. É o seguinte, bolo, muito obrigado. E aí, Kiba, gostou dele? Boa ideia. Gostei. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, porque o nosso cachorro se chama literalmente bolo. Que estranho. Tá, mas eu vou ter que arrumar o chão da casa, porque ela meio que acabou quebrado. Só botar aqui. Pronto, arrumado. Ai, o bolo vai ficar na nossa casa aqui. Cara, ele vai ser o nosso cachorro. Mas fez total sentido o nome dele ser bolo, né? Porque, sei não, mas tudo que acontece nessa família tem a ver com bolo. Eu não sei se vocês perceberam, mas eu levei nossos filhos pra escola por causa de bolo. Eles tiraram nota por causa de bolo. E quando eles viraram zumbi, eles queriam cérebro. De bolo! Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o like. Porque se você ver o break nesse do like e não deixar o like, já sabe, né? 7 anos de azar. E se você ver o mortal, inscreva-se. Se não se inscrever, aí, meu amigo, 14 anos de azar. É isso. Muito obrigado a todos e até a próxima.